perpetua em glória. De glória em glória. A igreja vem como aquele que brilha mais que a luz do sol, dissipando as trevas, destruindo o mal. A sua face é um refletor de glória. O céu derrama a glória, porque a igreja vem arrebentando com as portas do inferno, com barulho.